two queens stand before me. Ladies, this is your last chance to impress me and save yourself. From elimination. Your time has come. We should lip sync for your life. I'm a fighter. I'm not gonna just die off gently. I really need to turn this out. This bitch is not sending me home. Good luck. And don't f*** it up. Ladies, I made my decision. Chantei. Oi, a Brooke com meu cu na runway. Vai dar uma penetration. Dá uma penetration. Vamos. DP. Ai, eu não aguento mais. Que? Garante! A mulher garante dele o Black. Calma, brother. Tá exaltada. Aí, que perfeita, eu te amo. Toma essa desgraçada. Ô, oh, mas briga, caralho. Viado, I feel very attacked. Nossa, morre de inveja da Eve, porque a Eve é talentosa e assim que apenas tenta. Ô. Shake this ass, bitch. Shake, twerk, twerk. Meu Deus, eu preciso assistir de novo. High definition aqui, ó, Isaías. Olha, dá pra botar as linhas. Okay. Não! Gabi, tá lindo. Tá o gatinho. Olha o cuzão. Bebê,